Isso aí. Tamo indo aqui pra Pedra Bonita, Pedra Gávea ali na frente. Tem a rapaziada escalando esse paredão. E é isso aí. Tentar fazer aí a Leonel Terrai, dia bonito. Tamo na sombra. Espetacular, cara. O visual aqui é bem bacana. A galera ali na carrasqueira, lotando a carrasqueira, e a gente tá aqui na social. Isso aí. Partir pra lá. Vamos lá, vamos lá. Vambora. Zig aí se alimentando. Comendo um negocito. E aqui hoje é o dia do inicial, ó. Não tô caindo, tem uma cordada na frente, mas acho que tá tranquilo, os caras estão indo rápido. Isso aí. Vamos lá? Uma água? Não, agora não. E vamos tocar essa daí. Essa via aqui é nova pra mim. Nunca fiz. Via clássica, mas que eu nunca fiz. Isso aí, vambora. Vamos olhar nessa foto. Ziguei chegando. Finalzinho do diedro. Paradinha logo aqui, ó. Paradinha dupla. E a via segue pra lá. Rola uma caminhadinha pra lá e é isso. Depois a gente vê qual é. Chega aí! Fizemos aqui uma paradinha intermediária. Aqui é só caminhada, olha o visual. Esse ano a gente tem que escalar bem aí, hein, cara. Julho, junho. É a boa. Porra. Show. Tem a rapaziada lá pra cima. Tá ali na, que seria, acho que é P2, né? Na base artificial. É. Dá pra ir por baixo, cara. Vem? Acho que dá pra ir até por baixo, mas tá tranquilo também. Mas gostosinho. Cheguei. Pedra da Gávea. Zig chegando aí do artificial. O solzinho aqui já tá pegando. Mas acho que a gente vai pro outro lado e vai ficar mais na sombra. É, a gente vai pra direita. Eles entraram aí na... Não, acho que não entraram não, cara. Ponte Vila? Não. Ponte Vila. Que é retão aí, né? É, tocando aqui. Ponte Vila é essa aqui, tocando aqui. Isso aí, vamos se agilizar aí, vamos pra direita ali. Vamos pra lá. Matinho. Enfiada de mato. É. Aí, pelo menos a gente foge desse sol aí que tá entrando aqui. Então, o cume é logo ali, assim, cara. Deve ser mais uma ou duas enfiadas curtas. Mais duas, é. É curtinha. Duas curtas. É isso. Vamos lá. Pedrinho meio sujo. Uns matos do lado, né? Tranquilidade. E aí, ó? Molezinha, né? Agora é uma varação de mato aí. E depois dá um trepa-pedra aqui no finalzinho. Bem relax. Empurrado. Boa. Chamo. Via. Chamo. Leonel Terrai. Aqui na Pedra Bonita. Pô, nunca tinha vindo. Bacana. Bem fácilzinha, tranquilo. Estresse zero, mas. Não vale a pena fazer. Pra conhecer, o cume cheio. Solzinho. Pegando aqui no cume, mas a via fica toda na sombra. Isso aí. Muito bom. Mais uma aí na conta.